Fala pessoal, beleza? Ferdinando Gameplay chegando aqui na área mais uma vez. E hoje venho fazer a simulação e a análise de uma das lutas que ocorre no UFC 210. Acontece no sábado, dia 8 de abril de 2017. Bom, a luta de hoje é entre o canadense Patrick Conte e o brasileiro Patrick Pitbull Alves. Vou fazer um resumo rapidinho dos atletas aqui, começando por esse aí que tá na tela. Patrick Conte, ele canadense, tem 37 anos de idade, 1,80m, 77kg, luta na divisão meio-médio do UFC. Ele é especialista em wrestling, boxe, kickbox e jiu-jitsu. Tá bem completo aí. 33 lutas na carreira, 23 vitórias e apenas 10 derrotas. Até um cartão de respeito aí, né? Ele vem de derrota para o Donald Cerrone em junho de 2016, perdeu por nocaute. Mas antes disso ele vem de 3 vitórias seguidas, né? Perderam aí para o Donald Cerrone. Bom, vou fazer o resumo agora desse aí que tá na tela, tá entrando aí. O Pitbull Alves, ele é brasileiro, de Fortaleza, no Ceará. 33 anos de idade, ele é especialista em Muay Thai, ele é faixa marrom de jiu-jitsu brasileiro. Era bom, então, em pé e no chão, né? Ele tem 32 lutas na carreira, 21 vitórias, 11 derrotas, vem de 2 derrotas seguidas no UFC para Carlos Condit em maio de 2015. E depois voltou a lutar agora em novembro de 2016 e perdeu para o Jim Miller. Por decisão mesmo do juiz. Né? 2 derrotas consecutivas. Bom, o Bruce Buffer vai fazer aqui a narração oficial dessa luta. É uma parte muito legal do jogo aí, eu gosto de deixar pra vocês. Então vamos acompanhar aí o Bruce Buffer fazendo a narração oficial. E na sequência eu volto com a minha análise dos atletas e o meu palpite nessa luta. Beleza? Então, até daqui a pouco. Ladies and gentlemen, this fight is 3 rounds of the UFC welterweight division. Introducing first, fighting out of the blue corner, a mixed martial artist running a professional record of 24 wins, 10 losses. He stands 5 feet 11 inches tall, weighing in at 170 pounds. Fighting out of Montreal, Quebec, Canada, Patrick the Predator Conte! And now introducing his opponent. Fighting out of the red corner. This man is a mixed martial artist holding a professional record of 26 wins, 10 losses. He stands 5 feet 9 inches tall, weighing in at 170 pounds. Fighting out of Coconut Creek, Florida, USA, Tiago, the Pitbull Alves. And with the action, we get into it. The veteran Herb Dean, our referee. Mike Goldberg, Joe Rogan. We are set to get things. Ouvimos aí a narração oficial do jogo, né? Bruce Buffer. Uma parte muito legal do jogo, muito massa essa narração aí. Depois que eu posso deixar pra vocês aí. Bom, sem enrolação, vamos lá. Vamos fazer aqui a análise dos atletas, né? Qual que é o melhor caminho pra eles, qual que é a minha visão pra essa luta. Vou começar aí, eu posso começar sempre pelo corner azul. Vou começar aí pelo Patrick Conte, o canadense. Bom, o Patrick Conte, como eu falei no começo do vídeo aí, na resumo rápido dos atletas, ele é completo, né? E a modalidade dele é o western e jiu-jitsu, né, no chão. Um cara que defende bem pedras e sabe o que dá. Sabe se virar também com algumas finalizações aí no jiu-jitsu. E em pé também ele é bem graduado, né. Ele luta boxe, luta kickboxe. Cara de respeito aí, né. Desde 2001, 2002 aí no mundo das artes marciais mistas. De acordo com o cartão dele, né? Com os podes dele aqui. Pesquisada, ele já tá um tempo que ele luta já. 15 anos aí como atleta profissional. Tem 33 lutas na carreira. Então é um cara muito experiente. Com certeza aí, passando grossa aí pro Patrick. Thiago Alves, né? Vamos lá, vamos fazer a análise aqui do Patrick. Eu acredito que o melhor caminho para ele vencer o Thiago é
basicamente fazendo aquilo que outros atletas já fizeram contra o Thiago e conseguiram sair com o braço levantado, né? Por exemplo, o caso do Greg St-Pierre, o Don Fitch, o Mark Campbell, o Carlos Condit. Basicamente, o que esses atletas fizeram para vencer o Thiago Pitbull? Claro que não é só isso, mas em resumo geral, levou para o chão, já que o Thiago é muito explosivo, muito forte, tem um jogo de Muay Thai muito afiado, ação rápida, explosiva e uns chutes, né? O low kick dele muito chega mesmo seus adversários aí. Então, ele levou outra pro chão. Ele tem que trabalhar no ground and pound, né? Basicamente, é o que o Carlos Condit fez. O Carlos Condit também lutou muito bem. Basicamente, amassou o Thiago. Leva outra pro chão, fica por cima, trabalha no ground and pound. Mina o gás do Thiago Pitbull. Só tem 33 anos, né? Eu acho que até novo ainda, né? 33 anos. Bem, dá pra queimar mais um gás aí. Mais alguns aninhos aí. Mas eu acho que isso sofrendo com gás, sim. Ele tava bem cansado, assim. Você passa do primeiro round e ele já começa a diminuir aquela explosão e aquela força dele, né? O caminho que o Patrick contém vencer essa luta, na minha visão, é levar a luta pro chão. Ele tem kickbox, ele tem box, beleza, legal, maravilha. Mas eu não arriscaria com o Patrick, com o Thiago Alves, ficar trocando, ficar correndo o risco aí de encaixar uma bomba, encaixar uma sequência, deixar bambear o cara, enfim. Acabar saindo derrotado, né? É um risco a se correr estando em pé com o Thiago. Agora, no chão, não. No chão, o Thiago, ele... Não é que ele tem sim um arsenal legal de... Ele treina assim jiu-jitsu, mas não é a especialidade dele, né? Ele não é, vamos dizer, o casca grossa no chão, né? Vamos dizer assim. Ele não é um top da divisão no chão, né? Ele tem algumas finalizações na carreira, mas eu diria que é o melhor caminho, né? Com certeza eu cavaria aí se eu fosse o corner aí do Patrick. A estratégia com certeza seria essa, e eu acredito que é isso mesmo que vai acontecer. Ele vai tentar usar muito o wrestling dele, tentar o Patrick, o Thiago. De volta pro chão, trabalhando no ground and pound, no guys ali do Thiago, conseguiu um TKO. Essa é a minha análise, a minha visão que correrá do lado do Patrick Conte. Agora, já falando do Thiago agora, fazendo a análise do brasileiro. Bom, basicamente quando você fala de um atleta, você já fala um pouquinho do outro, então acho que você já até sabe o que eu vou dizer, né? É justamente o contrário, né? Ele não pode deixar a luta pro chão, né? Então, em termos defensivos, o Thiago Pitbull, ele tem que estar muito atento com o jogo de quedas do Patrick. Não deixar essa luta pro chão. Ficar de olhos abertos mesmo com os knockdowns. E caso vá pro chão a luta, rezar pra cair por cima e já levantar. Não ficar no grande pause, não ficar ali naquela luta, naquele jogo de chão com o Patrick. Caso caiu de costas pro chão, tenta usar a grade pra se levantar, enfim, pra levantar e sair dali. Acho que ele tem que fugir dessa luta de chão, dessa luta do solo. Fica com a luta em pé e trabalhar na longa distância, trabalhar bastante os chutes, chute nas pernas, chute na linha de cintura. E essa é a melhor estratégia. Ficar ali trabalhando o seu jogo de Muay Thai, né? Ele é muito forte, tem que trabalhar bastante os chutes. High kick, low kick, chute na linha de cintura, soco, trocação. Trabalhar a agilidade e a força que ele tem. E tentar manter o gás, meu. Tentar manter o gás, porque eu vi isso do Thiago, né? Eu
perdendo gás também. Ele não pode perder o gás. Se ele perder essa força, perder essa explosão que ele tem, ele começa a ser um cara muito previsível, né? Os golpes, ele não começa mais a ter tanta velocidade, tanta força, quando ele começa a ser um cara mais previsível dentro do octagon. Tentar manter o gás, pegar ele com o pé e controlar ali o cardio, a energia. Muita paciência, porque o Patrick é sim um cara duro. Mas ele vai manter muito em pé. Manter muito em pé, não deixa essa luta pro chão e pra colocação. Então, nocaute, tentar buscar o nocaute, já que ele é explosivo, muito forte. E esse é o caminho, na minha visão, o caminho pro Chapo é esse. Manter luta em pé, de jeito nenhum. Não leva essa luta pro chão, não deixa essa luta pro chão. E trabalhar muitos chutes, né? Muito chute. Consiga minar aí, né? Machucar bastante o achar um golpe e levar a luta e vencer pro TKO. Beleza? Bom, essas são as minhas análises, né? Agora vamos para o meu palpite. E vocês sabem que sempre quando tem brasileiro é meio difícil pra mim palpitar, porque sempre o coração fala um pouco mais alto, né? Mas eu vou ser seu patriota. Vou só agradar alguns e a outros não, mas eu vou de Brasil. Eu vou de Thiago. Thiago Pitbull Alves, na minha opinião, consegue aí uma vitória, mas assim, acho que vai ser uma luta muito apertada, vai ser uma luta muito dura. Vai depender de alguns fatores, né, como o gás, a energia. O Thiago vai ter pra essa luta, o nível de concentração que ele vai estar. Ele vai estar bem. Mas sem ficar em cima do muro, né? Sem usar muitos truques aqui de blá blá blá, né? O meu palpite é Thiago. Thiago Pitbull Alves vence. Decisão. Decisão dividida dos juízes. Decisão dividida, hein? Beleza, esse é o meu palpite pra essa luta. Acho que vai ser uma luta muito empolgada pra essa luta, assim. É uma luta que o pessoal não tá falando muito, assim, né? Hard, né? Já tem Chris Weidman, Gerd Monsassi, Daniel Cormier, Anthony Johnson. Enfim, mas eu tô muito empolgado pra essa luta. Eu gosto muito do estilo dos dois. Eu acho que força e explosão do Thiago é muito empolgante. O Patrick Kombi também é um cara bem dinâmico, um cara que se vira bem, um cara bem completinho também, né? Já lutou pelo cinturão, fez uma luta boa. Então, assim, tô empolgado com essa luta. Isso aí. Se você está assistindo esse vídeo antes da luta, né? Antes do evento oficial do UFC, deixa nos comentários o que vocês acham. Será que o meu palpite está certo? Será que eu falei besteira? Será que a minha análise dos lutadores fez algum sentido para você ou não? Deixa nos comentários. Caso você esteja assistindo esse vídeo depois do evento oficial, coloque nos comentários se eu acertei, né? Se eu falei besteira ou não. Ó, Fernando, você acertou. Realmente, foi mais ou menos assim que se desenrolou a luta mesmo. O Patrick tentando levar a luta pro chão, enchendo o saco do Thiago ali nas quedas. O Thiago se defendeu bem nas quedas, manteve a luta em pé e tal. Ou então, não, Fernando, não aconteceu nada disso. O Thiago que levou a luta pro chão, enfim. E conseguiu uma finalização ainda. Bom, não sei, será? Coloca aí nos comentários aí se fez ou não algum sentido a minha análise. Se o meu palpite também, se eu acertei, né? Vitória do Thiago Pitbull Alves por decisão dividida. Esse é o meu palpite. Nem sempre a gente acerta, mas deixa aí nos comentários, beleza? Bom, é isso aí. A luta que terminou, né? Vamos para a decisão. E coloquem também se o simulador aqui do UFC 2 acertou também o resultado, né? Aqui no simulador tá dando decisão unânime. Tá dando decisão. Não sei quem vai vencer aqui, mas tá dando decisão. O palpite também é decisão. Vamos ver. Vai acontecer isso no dia da luta, né? Beleza? Bom, pessoal, eu volto com outros vídeos, tá? Eu volto com análise, né? E o meu palpite do Cruz Weidman contra o Gerd Monsassi. E também volto no vídeo do DC contra o Anthony Johnson. Beleza? Muito obrigado. Valeu, falou e fui.
Thiago Alves wins here tonight by unanimous decision.